Tá supimpa, não tá? E aí, gente? O que achou? O que eu achei? Tá inacreditável! É, pois é. É um lugarzinho bem aconchegante, mas simplesinho. Ai, como é que vocês fizeram isso? Conta você ou conto eu? Ai, começa você. Vai, fala. A gente vendeu a Rusty's. Hã? Ah, tá. O quê? Acha que duas latas velhas como nós íamos fazer isso? Venderam a Rusty's? A notícia é boa. Percebemos que precisamos de uma coisa que não podíamos dar. Pareceu a hora certa pra gente também. Já não temos mais tanto torque. É, tem razão. Fora que o tal do Sterling oferece toda a tecnologia de ponta. Tudo que a gente queria te dar e não tinha. Sterling? Quem é Sterling? Relâmpago McQueen. Você chegou bem rápido, parceiro. Seu patrocinador. Ele é o rei dos parabarros de todo o litoral leste. Bem-vindo à central de corrida Rusty's. Olha, você não faz ideia do quanto eu estava esperando por isso. Obrigado, senhor... Por favor, nada de senhor. Só Sterling. Eu sou um fã seu desde sempre. E ser o seu patrocinador não tinha como ser melhor. Tudo graças ao Ferrugem e ao Poeira. Negociadores durões, por sinal. Me deixou sem graça, mas não para não. Enfim, eu só queria mesmo dar um oi.